Que é isso, cara? Tirei pra lavar, pô. Gostou? Ficou legal, tá mais jovem, Júlio. Estou jovem. Tá mais jovem. E agora o Renato vai se matar. Está só, sem nenhum procedimento. Sem nenhum procedimento, como na cara de um menininho. Menininho também não, né? É. Mas aparentando menos idade do que isso, tem. Isso, agora você tá já com os 32, Júlio. Tô com 32? 32. Oh, então, meu, vamos lá. Então já fez eu ganhar meu dia, é obrigado. Isso. Então, Júlio, obrigado, tá obrigado. Serjão! É ele! É ele! Bom dia! Bom dia! Tudo bom? Na batalha! Na batalha! E aí, Júlio? Ué? Serjão. Tirou alto, o que aconteceu? Bem que você falou. Eu falei. O que aconteceu, cara? Tirei pra lavar. Tirou pra lavar? Tá esquisito? Tá diferente, né? Tá esquisito. Fiquei mais jovem, Serjão. Ficou bem mais jovem, cara. Falei? Ah, ele não tá com cara de bonzinho agora? Tá, tô com cara de bonzinho. Cara, viu? É verdade. Não, eu já não gostei. Tem que manter, né? Tem que manter. É cara de mal, né? Mas é só uns dias. Entendi. Cansei da barba. Fala, tá certo. Mudar ela faz cresce bem. Cresce muito, velho. Daqui um mês ela já tá igual. Sim. Fogo. Demais. E aí? Descansado hoje? Descansado. Como é que foi? Ontem foi legal, né? Pós-burger. Tá com saudade já? Já tô com saudade, viu? Já tô com saudade. Mas hoje a energia é outra. Você fala, caramba, comi um lanchinho ontem, já tô... É, nossa, que delícia, né? Tô feliz. Já dá uma revigorada, né, Serjão? Treinar hoje peito? Bora! Pra cima, Serjão. Bora. Então o Serjão foi comer os hambúrgueres. Não, comi um só. Ah, comi um só. Ele ficou olhando depois. Entendi. Pô, aquela criancinha assim. Umzinho só, exatamente. Mas ele veio comendo a batatinha, ele foi ligeiro. Ai, ai. Foi comendo vagarosamente ali. Que nem bodybuilder, né? Saboreando. É pra poder saborear, exatamente. Uma isso batatinha, as batatinhas eram fininhas, ele foi uma por uma. Uma por uma. Antes eu pegava um monte assim. Ontem foi uma por uma, pra cada uma tem um sabor, não, né? Pra... Ficar guardado na memória. Exatamente. Agora vamos queimar elas aqui. O Júlio, eu já vi ele fazer isso, quanto um monte de outros bodybuilders. Eles, quando estão comendo e estão com fome, passando por fase de fome, eles pegam a menor colher que tem e comem com a menor colher. É, né? Pra demorar mais. Pra demorar mais. Entendi. Começar aqui com um pezinho pequeno. 5 quilinhos. Coloca esse aí. Lá, supino com o halter. Como que é mesmo? Só empurrar pra cima, né? Sim, isso. Na diagonal. Olha, já lembrou certinho. Desce mais um pouco. Aqui. Só. Cotovelo que fecha. Juntar o cotovelo no outro. E vai. Para de fazer força aqui. Vai no pulo. Isso. Solta os cotovelos. Isso. Tenta minha copinha aqui, ó. Em cima da vai. Aí. Se levou. Seu peito. Ótimo. Isso. Na verdade, acho que é só um apoio, né? É. Exato. Eu acho. Você deixa o peso descansando em cima. Sim, agora é só um apoio. Porque é isso. Né? Aí. Aí. Sem fazer força. Fecha esse dedo. Agora tá bem melhor. Começar.
20 quilos, 10 para cada lado. Ótimo. Peito aberto. Isso. Olha que beleza, hein? Centraliza esse corpo. Aí, cara. Fiche neutro. Fiche neutro. Bem melhor. 4. Bem neutro. Coordenação, como melhorou? 6. Que legal. 7. Aí. 9. Pulho. Assim, cara. 10. Vamos mais 5. Punho. 11. Deixa eu ver o caminho, Sérgio. 12, tá perfeito. 13, continua assim, não muda, a cadência tá boa. 14, mais um desse. Vem, abrindo o peito. Vem. Bate. Nossa. Se pegou já. Diferente, né, da máquina? Diferente. Sérgio, iremos para a Lua somente em 2027. Você viu só, cara? Por quê? O P tá tudo atrasado, cara. Ah, os projetos atrasaram. Era na verdade, ir... até explicar para a galera aqui um negócio, tá? Quando falaram que a gente ia voltar para a Lua, o plano inicial lá atrás era 2028. Aí durante o governo Trump, deu uma doideira nele, ele falou que a gente iria voltar em 2024. E aí ele meio que forçou a NASA a correr atrás dessa data aí de 2024. Só que a ida para a Lua agora depende da SpaceX também, né? E o foguete lá que eu fui ver, o Starship, ele está atrasado também. Ele não conseguiu voar ainda. Entendi. E nós já estamos em 2024, né? E ele não voou nenhuma vez ainda. Nossa. Então isso aí vai atrasando tudo. Eles Quantos colocaram testes agora... são necessários ainda, você acha? Cara, a NASA falou que o foguete do Elon Musk precisa fazer 20 voos... Pra ele estar certificado pra levar um ser humano pra Lua. Ó, certificado, ou seja... Ele não fez nenhum ainda, né? Mas a ideia... O Elon Musk já tem um monte de foguete pronto. Tá tudo pronto, entendeu? O que o pessoal tá falando agora é que quando ele teve esse teste agora, e aí vai começar a ter vários testes, tipo um por mês, entendeu? Talvez até dois por mês. Cada quinzena solta um foguete. Porque ele tem muito foguete pronto já para testar tudo isso. Foguetes com algum, cada um diferente do outro. Porque na verdade tudo isso é um protótipo, sim, né? Aí até o dia que ele pensava que o ano que vem vai ser muito teste. Até chegar aí, no molde perfeito. É. Bora lá, Sérgio. Cara, lá fácil, viu? Só gravando os testes. Já pensou, Sérgio, fazer um podcast da Lua? Nossa. Ô, Sérgio, já pensou você fazer um podcast da Lua, cara? Não, aí tem que ir pra Lua, aí eu tô fora. Você não vai? Não, fodido. Porra, desce abrindo o peito. Abrindo. Vem. Desce abrindo. Sobe, mantém ele aberto. Desce abrindo. Sobe, mantém ele aberto. Perfeito. Perfeito. Pegou. 3. Rasgando o peito, ó. Abre, abre. Fecha. Duas de 15, vai fazer mais duas de 12.
só que fiz 15, agora eu preciso de 12, né? São menos repetições. 12 ou 10? Beleza. Tá muito melhor. A 90% aí, que eu quero. Só falta controlar um pouquinho mais e parar de tentar corrigir o punho aqui. Você fazer aqui, né? É, você só tenta fazer aqui, isso, né? Daqui. Isso. Deixa o peso da mão praticamente relaxado. Sua mão é realmente para fixar o peso ali. Segurar ele em cima do punho. Quer? Isso, você coloca. Isso! Pesado isso aqui. Vai. Esquerda, direita tá boa. 5. 6. 7. 8. 8. 8. 9. 10. Mais um só. É isso, Sérgio. Excelente. Cara, como vocês conseguem jogar o peso, aquele pesão lá? Como vocês conseguem jogar? É o joelho? Fala o joelho mesmo, joelho. É o mesmo truque. Faz isso daqui, ó. Tanto pra ombro. Entende? Joelho que joga. Você usa o braço, mas você faz uma ação em conjunto. Quer ver o que você falou? Aí você joga um, bum, o outro. Assa! Boa! Boa! Vai! Peito aberto, lembra? Punho neutro. Vai! Bum! Peito aberto, não fecha em cima não. Não tem escápula presa. Vai! Assim, garoto. Três. O ombro não. O ombro lá atrás, só o braço. Quatro. Exato. Seis. Agora o peso em cima do ombro. Subiu. Sozinho, Sérgio. Boa. Hoje você tá fazendo força, hein? Caramba, cara. Pra cima, Sérgio. Vem bora comigo. Pegando 60 agora. 60 acho que eu não tiro nem do lugar, cara. Essa marquinha aqui, né? Pega nela aqui, né? Isso. Você mais um pouquinho. É? Só pra você. Só pra você melhorar um pouquinho. Aí. É que aqui a cabeça tá, ó, ficando fora aqui, ó. Vou ajustar pra você. Vou levantar um pouco a cabeça. Vai. Melhor? Ah, melhor, hein? Deixa eu ver se ficou melhor. 3. 6. 7, 8, 9, 10, são 2. Vai, corro, pulo, mais um. Vou te guardar. Vai, né? Tem hora que não vai, né?
Mais fácil fazer leg com 320? É, eu acho que, cara, eu acho que é mais fácil, cara. É. Por incrível que pareça. Ai, Sérgio. Tem dificuldade em empurrar, cara. Fazer o quê? É, não, é trabalhar. Fazer o quê? Trabalhar. Trabalhar para melhorar isso. A cada atleta tem o seu ponto fraco. É porque. Mas assim, nós que trabalhamos aqui, a gente sabe que está muito desequilibrado, porque tecnicamente o leg press com 320 é mais esforço do que a barra com esse peso. Uhum. Aqui. Então nota-se que realmente você tem uma dificuldade, principalmente do seu lado esquerdo. É, principalmente. Pode ser, tocou aqui na minha mão já dessa. 3, 4, 5. Aí, cara. 6, 7, 8. Fecha o dedinho. Ó, fecha, fecha. 10. Mais um. Melhor que a outra. É? Bem melhor. Isso é progressão de carga. Às vezes a gente não consegue levantar o peso na barra, mas a forma como você faz é mais eficiente. Entendi. Agora você fez sem nenhum bloqueio articular. Ótimo. Tem todo o seu músculo contraindo. Sérgio, é verdade que o Bezos está construindo um buraco gigantesco? Que história é essa, Sérgio? Maluquice, né, cara? Bilionário, até cada um tem a sua maluquice, né? Não, mas fala pro Júlio, que o Júlio não sabe. Fala pro Júlio o porquê que ele tá construindo. Cara, ele assim, na verdade, o porquê mesmo ninguém sabe. A desculpa que ele deu é que é o seguinte, ele tá construindo um buraco gigante, tá gastando $42 milhões pra fazer o buraco, e lá no fundo do buraco ele vai colocar um relógio. Aí ele falou que é o relógio que vai sobreviver à humanidade. Tipo, se a humanidade acabar, esse relógio vai estar lá funcionando ainda. Então vai ser tipo um resquício ele da nossa civilização. É. Só que isso aí fala que é a desculpa que ele dá, porque ninguém sabe exatamente por que ele está fazendo esse buraco, cara. Os caras zoam ele por $42 milhões, cara, para guardar um relógio no... Caramba. Do lado da onde ele lança o foguete, ele está fazendo. O Elon Musk tá fazendo isso. Não, o Bezos, o outro, o dono da Amazon. O dono da Amazon. O Elon Musk lançou agora, pro pessoal saber, o Cybertruck, né? Que é isso? Que era o carro dele da Tesla, que tava há anos aí, que era uma... O Cybertruck é aquele carro, o pessoal vai lembrar, que é o carro famoso, que quando ele foi apresentar a primeira vez... O Vili não sabe, eu acho. Não, ele, não. Falou, ele pegou uma pedra e falou, esse carro aqui ele é muito seguro. Aí ele tacou a pedra no vidro, o vidro estilhaçou. Deu tudo errado. Deu tudo errado. Aí agora colocaram ele numa pista de prova muito legal, cara. Ele, o Cybertruck, com um Porsche numa carreta contra um Porsche. E o Cybertruck ganhou. Porque o Cybertruck é como se fosse a caminhonete da Tesla, sabe? Ela é toda esquisitona, tem gente que odeia o design dela. E aí os caras fizeram agora o teste de tiro pra mostrar a blindagem dela. Ah, tá. Parece uma super máquina das antigas. Parece, isso mesmo. Você sabia que o Elon Musk já colocou um carro no espaço? Colocou. Já. E jogou. É, foi. Caramba. Carro só... dele, na verdade. Carro dele. Eu vou pôr. O... Aquele carro era dele, da garagem dele. Era da garagem dele. Da garagem dele. E, cara, tem, cara, um GPS nesse não, carro? Não, não, o carro não tem lá. O carro é o seguinte, quando ele testou o Falcon Heavy, né? Uhum. Para você testar um foguete, você tem que pôr alguma carga no foguete. O pessoal costuma colocar cimento... Entendeu? Um bloco de cimento de tantas toneladas para imitar a carga. Ou um bloco de qualquer coisa. Aí ele até falaram, ah, por que você está colocando o carro? É, porque o carro, primeiro que o carro era dele. Ele tirou da garagem dele o carro e colocou lá. Segundo, que aí ele falou assim, cara, eu achei muito mais legal colocar um carro do que um saco de cimento. Entendeu? E era um Tesla, né? O Tesla Model... Pô, esqueci agora qual era o modelo, cara. Mas era da garagem dele, ele tirou, tanto que é legal pra caramba... que ele leva os filhos para ver o lançamento e na hora que abre e mostra o carro no espaço, ele vira para os filhos e fala lá o carro que você passeava. Aí os filhos ficam doidão, cara. É doideira. Cada bilionário, cara, tem a sua maluquice. Se você fosse bilionário, escreva aí nos comentários.
Qual seria a sua maior maluquice? Quero ver. Se o Renato chegasse ao bilionarismo, qual seria a maluquice dele, Júlio? Conhecendo bem o Renato, é. Próximo passo virar trilhardário. É isso mesmo. Hello. Crucifixo no cabo, Sérgio. É mais fácil que a máquina? Nem um pouco. Pior. Sente mais também. Sente aqui, ó. Quem manda abrindo. Quem vai rasgando aqui, ó. É isso daí. Essa é as fibras, né? É as fibras. Trabalhando intensamente ali pra promover o movimento. Sérgio, você sabe explicar um pouquinho? Isso aqui não é sua área. Mas você sabe explicar um pouquinho do que está acontecendo lá no, aqui no estado brasileiro? Acho que é Manaus. Maceió. Né? Maceió. Claro que sei, cara. Cara, lá é o seguinte, né? Tem uma empresa chamada Braskem, famosa. E lá em Maceió você tem um negócio chamado Salgema. É um, tipo, é um elemento lá. E essa empresa, ela explora esse Salgema aí. Salgema você usa para fazer PVC, por exemplo, entendeu? Você mistura ele em algumas, com, alguns compostos aí. O problema para explorar o salgema, ele é, a exploração dele é feita subterrânea. Então você começa a cavar o subsolo, entendeu? E aí, em cima, você tem uma cidade, né? Como se fosse um tatu, então eles estão fazendo... Exatamente. E aí, o que, que aconteceu? Tem alguns bairros ali de Maceió, que é bem embaixo da mina de salgema da Braskem. E aí eles chegaram a um ponto, cara, que é o seguinte, cara, acabou. Não tem o que fazer, a cidade vai ceder ali, entendeu? Vai cair mesmo. Vai cair tudo. Talvez quando você estiver vendo esse vídeo já tenha caído até, entendeu? Porque o pessoal está em dúvida que hora que vai acontecer isso. Então já tiraram o pessoal, evacuaram a cidade. Tirou todo mundo, a cidade não, só os bairros ali, né? Sim. Foram, se não me engano, 14 mil casas. 15 mil. Hã? 15 mil. 15 mil, né? 15 mil residências que foram evacuadas e tudo. E a Braskem vai ter que ressarcir. Segundo a empresa falou, ela cuidou de tudo isso, né? Atirou todo mundo e tal, não sei o quê. O problema é que é aquele negócio, né? O cara morava ali por algum motivo, né? Vai morar onde agora? Exato. Então tem esse lado. Mas mexeu ela... com a logística de todo mundo. Mexeu. Mas ela tirou todo mundo e em algum momento o bairro vai ceder. Caramba. O bairro vai ceder, vai fundar tudo ali. Vai dar um... Estão esperando ter um terremoto bem grande. Caramba. É, vai ser um negócio interessante. Caramba, velho. Vai dar um terremotão ali, vai dar uma tremenda. Vai dar merda, resumindo. Cara, mas vai, assim, a merda eu acho que já foi, que era tirar essa galera. Vai dar merda, assim, vai ficar feio, né? Vai ficar, imagina que vai aparecer um buraco no meio, entendeu? Agora, o problema é o seguinte, na hora que der esse tremor aí, vai dar um tremor gigante. Quanto que não vai abalar do resto? Isso, exatamente. O que ele pode abalar ou não do resto das coisas? Verdade, porque tem mais buracos, né? É, tem mais. Uma parte cedeu. E tem os prédios ali também que você não tá preparado pra isso, né, cara? Quanto disso que pode ceder? É. Caramba. Vai dar um terremoto em Maceió. Ou seja, lugar que nunca teve. Braskem tem que comprar uma cidade. Praticamente isso. Então tá uma confusão aí, vamos ver. Vai dar. Eu só tava pensando que ia cair sexta-feira, né? Ontem, né? Eu acho. Não afundou. Tava esperando pra qualquer momento aí. Thank you.
Boa, guerreiro. Tá fazendo bem, cara. Tá fazendo bem. Cara, que pega aqui. Acho que é mais fácil, cara. Sei lá por quê. Você teve mais. Deixa eu só levantar aqui um banco um pouquinho. Pronto. Agora sim. Você teve mais facilidade aqui. Eu acho que aquela máquina lá, eu entro ela errado nela. Entendeu? Eu entro tentando empurrar ela assim. E não é. O negócio é pra cima, né, pra cara? Pra cima. E aí eu acho que a pegada, que eu não acertei ainda a pegada nela. Aí você vai criando a consciência corporal no livro. É, exatamente. Perfeito. Eu acho que é isso, entendeu? Vai. Como você evoluiu na consciência corporal, Sérgio? Ó. Dois. Peito sempre aberto. Aí, bem projetado. Três. Quatro. Pô, foi mais fácil agora, hein? Relaxa o pulso. Cinco. Seis. Sete. Muito bom, Sérgio. Oito. Abrindo uma descida. Abre. Aí, vamos. Dez. Mais dois. Dois. Punho. Um. Mais um. Punho. Muito bom. Sentiu mais o ombro agora? Você acertou bastante a contração. Sente mesmo. Fica até quente aqui depois. É. Que? Você tá pensando em levantar o braço, quero que você afasta. Longe de você o peso. Carrega ele pra longe. Se levantar, ele não vai longe. Entendi. Cortado. Tem que jogar ele pro lado, pro lado. Então, né? Sim. Isso, o nome já diz, elevação lateral, para o lado. Aí, tá melhor. Vai, para o lado. Isso. Não imite Neymar. Isso. Acho que eu tô vendo aqui no meu... Deixa aqui. Nossa, abaixou. Tá vendo como você tá levantando ele? Levanta o ombro, tá? Vai pro lado. Desce tudo. 11. Nossa senhora! 12. Nossa! Sérgio, desafio o Neymar, vai que ele vem. Isso. Quer fazer um treino com ele? Ei, Neymar, vou fazer um treino junto. Aí, ó. Desafiado, velho. Desafiado. Vou passar um treino, menino fortalecer Ney. O menino Ney. Menino Ney vai tomar um pau do Sérgio. Oi. Na musculação, se fosse no futebol não dava não. Não, aí não tem na como. Na musculação né? Também não dá não. Não, Sérgio tá demais. Ai, ai. Vai dar um couro no Neymar, quem diria. Na musculação o astro sou eu, você fala assim, Sérgio. Passa... Cansado hoje, Sérgio? Caralho, eu sou muito mais fazer perna. Olha isso, cara. Ele faz gosta de perna, né? Perna ele faz amarradão. Você vê que ele tem muito mais facilidade mesmo pra treinar perna do que braço. Caramba, cara. Mas é por causa, sabe por quê também, cara? Foram anos trabalhando assim só, com o bração apoiado na mesa. Entendeu? Zero. Esforço na perna. Então a perna é mais condicional. E tudo. Aí andar tinha que carregar os 180 quilos, 185, às vezes mais, né? Uhum. Isso que é um negócio. Agora sim. O bração ficava ali, cara, ó, descansando. Tô esperando o tempo passar. É. Agora estamos botando os meninos para trabalhar. Isso que vai ativando assim, que você vai sentindo mesmo. Por isso.
Bom, mais uma. Agora sim, tá certinho. Aperta até ali. Dois. Olha que postura boa. Dois. Três. Bora, Sérgio. Força, força, força. Nossa, não vai. Caralho. Fechou, Sérgio, vem. Eu peguei a barra, sabe qual que é a manha aqui que eu peguei? Ah. É você pôr isso aqui pra baixo, ó. Forçar pra baixo. Forçar, porque aí o ombro não vem. Aí o ombro não sobe. Aí, mas aí fica meio difícil, né, cara? Estabiliza. É. Você tem que fazer pra baixo e pra cima. Pra baixo e pra fora. Aí o ombro não vai. Aí você pegou a mão. É isso, Sérgio? Tá bom. Tem que pegar algumas é pra entender a... É, você tenta fazer uma movimentação com o cunho. É, você tenta fazer isso aqui, cunho. Ó. Exato. Né? Na hora, né? E aqui você tem que deixar aqui, é só fazer tenta assim. Tenta fazer aqui, ó. Colocar aqui, ó. Assim? Ah, sim. Sobe assim? Aí fecha, desce. Ó. Vem, mais fácil. Virou? Acho que melhora a intenção, né, de você querer... De não querer mudar o movimento. Ó. Começa anatômico. Sete. Dois. Bem melhor. Ó. Dez. Um. Dois. Segura tudo pra baixo. Um também. Três. Quatro. Cinco. Tem descanso. Praticamente. Bora. Sente aqui? Cara, vou te falar que esse aqui até que tá um pouco leve, viu? Tá leve? Eu acho que tá, viu? Um pouquinho mais de peso. Vamos ir pra ver o que pega, onde que pega. Baixa, baixa. Já vai, já? Esse é o Serjão, hein? Não, eu tô fazendo o movimento certo? Tipo o braço, eu tô achando assim, até suave. Bem, tô achando suave, cara. Bora, fica força. Bora, deixa eu fazer aqui. Estica o braço. Estica o braço. Seis. Sete. Punho. Não faz punho. Sem punho. É. Dez. Pesado. Não tá, não. Aumenta aí, marcha. Pode pegar mais um tijolinho, só pra eu sentir. Vamos ver, né? Boa. Só mais um tijolinho.
Sérgio, tá sem limites, viu? Você está fazendo amor com suco, Sérgio? Eu não. Eu acho que foi batatinha frita. Batatas espaciais. Acho que o meu suco é a gordura. Entendeu? Verdade, olha isso, Sérgio. Tá com superpoderes hoje. Tá com superpoderes hoje. Eu sei. Acabei de testar aí, galera, porque o bicho tá muito forte. Comendo, Sérgio? Não, não tô não, cara. Tá porque escondendo o jogo, não, viu? Eu acho que é, sabe o que que é? Eu acho que é a biomecânica desse negócio aqui. Ajustou bem pra... Ajustou, cara. Bom exercício, tá vendo? Tá vendo? Nem todos os exercícios de empurrar vocês... É, mas não, é que aqui você tá empurrando aqui, né? Uhum. Vem. Vou comprar peso. Pesado. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nossa! 10. Uma, mais uma. Boa, Sérgio! Nossa! Agora foi, hein? Foi isso, tá pesado pra caralho. Fiz uma mudancinha aí, Julião? Fiz uma mudança ali pra ele ficar com um contrapeso melhor. Você contrapeso é o que? O resto do corpo, né? Porque aqui você tinha que fazer muita força no abdômen. Ah, sim, é verdade. Com o ângulo do tronco nessa posição, você deixa de fazer tanta força no abdômen porque você usa o seu próprio contrapeso pra apoiar aqui na máquina e conseguir fazer mais força. Você pegou um peso que você nunca pegou, hein? Nunca peguei mesmo. Hoje ele tá... Sim. Tá demais, Sérgio, quebrando todos os recordes. Não quer nada, não? Tá. Ô, Júlio, reparou como ele tá muito mais magro agora? Oh. É o Ricardo que não acha, cara. Pergunta pro Ricardo, ele fala, tá a mesma coisa. Tá igual. Eu faço tanto essa cara. Ah, mudou um pouquinho, mas tá a mesma coisa. Como não? Tá com essa barriga ainda. Não, final do ano que vem, Sérgio de tanquinho na praia. Barriga que criou esses meninos aí, entendeu? Porque eles adoravam deitar na minha barriga pra dormir. Tá vendo aí? Verdade. Tá vendo? O Ricardo, então, cara, eu punha ele aqui, ó. Ele dormia com a respiração. Ele dormia, cara, acalmava. É impressionante. É? É aqui, né? Isso. Três. 4, 5, 6, 7. Bora, Sérgio, 8. Vem. 9, 10. Caralho. Vem. Nossa senhora. Não vai, cara. Não vai. Tá indo. Saúde, tá indo como nunca. Caralho. Tá indo como nunca. Tá doido, cara. Melhorou muito, nossa. Muito bom. João, hoje você está dispensado. Oi, tá pago? Meu Deus. Tá pago? Muito bom. Muito bom mesmo. Depois o hambúrguer. Depois o hambúrguer. Queimamos o hambúrguer e as batatinhas. Será que deu esse aqui pra queimar? Deu. Deu? Deu. Queimou ainda de sobra. Você deve ter queimado umas 700 calorias esse treino. É. As batatinhas não tinha tanto assim, não, né? Deve estar somando os dois ali, deve estar dando isso. É. Te bateu arrependimento depois de comer, Sérgio? Assim, não bateu, não, porque tá há muito tempo, né? Aí. O prêmio, né? Tava precisando. E também não deu aquela vontade maluca de sair comendo tudo de novo. Porque é aquele lance do drogado que eu falo, né? Às vezes o cara der uma porta pra ele voltar, né? Mas não. Estou firme aqui e forte. É isso. Como sempre. Semana que vem tem mais. Semana que vem estamos aí na sequência. Quem não é inscrito, Sérgio? Quem não é inscrito, se inscreva no canal, comente, compartilhe. Vá lá na Marco Titânio e usa o cupom Balestrin.
para bater o recorde mais um mês aí. Vocês estão ouvindo? É o Serjão que está falando. É isso. Não tem mais nada a dizer.